tributo ao Bumba Meu Boi. Bumba Meu Boi, o maior desejo de Catirina era comer a língua do boi. Pai Francisco foi além e lhe trouxe muito mais: o Troféu da Liberdade, Patrimônio Cultural e Imaterial da Humanidade. Bumba Bumbá Meu Boi, Boi Bumbá, Bá Bum Boi. Memória viva de um povo presente do Maranhão, cultura, arte e literatura que vibra no coração. Poesia, música e beleza, pureza e tradição que a todos enaltece com tamanha emoção. Lá vem o Bumba Meu Boi, vem à frente o lindo boi, símbolo da força bruta e resistência. Seguem com suas indumentárias as índias, os índios e casumbás, o dono da fazenda, o pai Francisco e a mãe Catirina, vaqueiros, miolos e mutucas, músicos, caboclos e burrinha. Uma festa de diversidade e nobreza nesse estado fértil da farinha. Bumba Meu Boi, hoje és patrimônio material. A humanidade reconhece o teu valor e o Maranhão se orgulha do seu grande esplendor. Bumba Meu Boi, nos diversos sotaques, matracas, a bumba, baixada, costa de mão e orquestra que teve origem em Rosário do Maranhão, minha terra e meu ninho, abençoado torrão. São muitos os instrumentos para tanta animação: instrumentos de sopro, de corda, saxofone, clarinete, pistão e banjo, maracá, tamborino, cuíca, zabumba e tambor de fogo, matraca, tamboronça e pandeirão. Tudo junto e misturado, agradecendo a São João na festa mais animada de todo o Maranhão. Com diversificado ritmo e coreografia, alegria, melodia e sonoridade, é o divino espectro da magia apreciada pelos povos pela linda fantasia. Bumba Meu Boi, por toda a humanidade, uma festa deslumbrante para criança, adulto e terceira idade. Assistem todos boquiabertos diante da grandiosidade, é algo só comparável aos píncaros da majestade. Bumba Meu Boi, encanto, beleza e magia nos coloridos arraiás da nossa bela Upanhuaçu, orgulho dos tupinambás. Bumba, bumba meu boi, de Rosário, Morros a Xixá, brilho da ilha, Barrica, Nina Rodrigues e Ribamar, São Simão, Liberdade, Pindaré, Maracanã, Maioba, Pindoba e Santa Fé. Tem inúmeros outros grupos que não os posso contar. A diversidade é tamanha que a muitos vou ofuscar, e já os peço desculpas por todos não poder citar. Viva o Bumba Meu Boi do Maranhão! O dia 10 de dezembro de 2019 sempre será lembrado pela justa homenagem, orgulho de um povo humilde, de abundante cultura e coragem, riqueza, bravura e glória, digno de longa metragem, pela merecida vitória nesse tempo de estiagem. Quanto orgulho, meu boizinho, que nasceu no meu torrão, vem de longe a tua luta, hoje orgulho da nação. Bumba Meu Boi, patrimônio cultural e material da humanidade, de Bogotá a São Luís, reina a felicidade. De José Carlos Castro Sanches, São Luís, 13 de dezembro de 2019.